light workers. A medicina vibracional não substitui a medicina tradicional, que cuida do corpo e da mente, mas é aquela que cuida do nosso espírito, da nossa essência. Existem muitas terapias orientais que são eficazes para vários tipos de desconforto, mas podemos uni-las para abranger nosso ser em toda a sua totalidade. Na medicina vibracional, o diagnóstico e tratamento são feitos em cima da frequência emitida pela energia que é produzida pelo corpo humano. O universo é onda, frequência e vibração. Portanto, quanticamente, as moléculas que compõem o nosso corpo também são energia e vibram. Cada pessoa vibra em uma frequência diferente, porque cada corpo emite uma energia diferente. Nossa força vital vem de um fluxo de energia produzido por nossos órgãos, pelos nutrientes que ingerimos, pela forma que vivemos, e essa energia é conhecida no Oriente como Ki. Emoções, comportamentos, a maneira como pensamos, nos alimentamos, vivemos e nos relacionamos com pessoas afetam a energia Ki. Uma vez afetada, ela pode produzir reações neuroquímicas no sistema límbico do cérebro. Emoções negativas são capazes de bloquear todos os chakras. E isso acontecendo, problemas começarão a surgir principalmente no sistema nervoso. É através do nosso corpo que interagimos com as pessoas e fazemos tudo nesse planeta. Quando morremos, o corpo físico fica para trás. Portanto, o momento de aprender e criar, o momento de se curar, é o agora, porque vivemos um dia de cada vez. A medicina oriental usa o sistema de cura usando os pontos do sistema meridiano do corpo há milhares de anos, que é uma rede de canais através dos quais a energia Ki flui. Nesse caso, uma grande ajuda é a acupuntura. Ela reequilibra energias e desbloqueia os chakras. Você também pode usar homeopatia, essências florais, som, cor, cristais, reiki. Os bloqueios energéticos são diversos, porque acontecem como consequência de nossas reações a experiências que vivenciamos todos os dias. Portanto, o tratamento é diferente para cada pessoa. A medicina vibracional e a tradicional, juntas, em harmonia, podem equilibrar perfeitamente nosso corpo, mente e espírito. Muitas vezes, mudar o comportamento, adotar um tipo de exercício ou melhorar simplesmente a dieta muda totalmente sua energia. Examinar-se a si mesmo todos os dias também. Um canal amigo que recomendamos é o Interna Alquimia, da nossa querida e iluminada Vânia Lobato. O link para o canal está na descrição deste vídeo. Confira as dicas, assistam os vídeos, acompanhem conteúdos que trarão com certeza edificação e te ajudarão a cuidar das suas energias de forma tranquila e serena, principalmente no momento pelo qual o nosso planeta está passando. É preciso mudar a energia, é preciso sair das frequências que abaixam a nossa energia. Gratidão por acompanhar e apoiar o nosso canal. Muita paz, muito amor e muita luz.